Bolsonaro torrou 27,6 milhões de reais no cartão corporativo com itens que vão de hotéis de luxo a sorvetes e cosméticos. Meu nome é Guilherme Paladino e essa é a notícia que eu vou compartilhar com vocês no Boletim 247 de agora, desta quinta-feira, dia 12 de janeiro de 2022. Antes da gente ir pro vídeo, contudo, eu gostaria de pedir, por favor, rapidinho, que vocês deixem um like já nesse vídeo aqui e também que vocês inscrevam-se na TV 247, caso ainda não estejam inscritos, é completamente de graça e assim vocês não vão perder nossas lives, não vão perder nossos boletins, enfim, todo tipo de informação e opinião sobre o noticiário político brasileiro você vai encontrar aqui no canal da TV 247. E se você puder apoiar financeiramente para ajudar a manter esse projeto progressista, independente e gratuito aqui no YouTube, é só você doar aqui na nossa chave Pix, tá passando aqui embaixo, que é pix@brasil247.com.br, ou você pode assinar também, né, apoiando o nosso site do Brasil 247 ou virando membro do canal. Agora sim, sem mais delongas, bora pro vídeo. Deixa eu colocar aqui em tela cheia para vocês, pra gente ver então aqui alguns dos itens que foram encontrados após a derrubada aí do sigilo do cartão corporativo de Jair Messias Bolsonaro, o ex-presidente. E aí tem aí 59 tipos de despesas feitas com esse cartão, mas os gastos com hotel foram os que mais consumiram recursos públicos, né? Vale sempre lembrar, 13,6 milhões, parte desses gastos em hotéis de luxo. Vale lembrar que é uma coisa divulgada aí, é uma reportagem foi divulgada pelo jornal O Estado de São Paulo. As informações foram conseguidas pela Fiquem Sabendo, agência de dados públicos especializadas em lei de acesso à informação. Então, aí a LAI, né, mais uma vez conseguindo divulgar informações secretas aí, né, informações sigilosas do governo. E agora essas informações estão públicas. E vale destacar aqui então sobre o cartão de Jair Bolsonaro, muitos gastos, alguns gastos bem estranhos, a gente vai mostrar aqui, tá mais abaixo na reportagem. Ó, ele tem aqui que constam no sistema 22 CPFs de servidores que foram responsáveis pela compra, por todas essas compras no cartão do Bolsonaro, mas apenas dois concentram metade das notas fiscais. Dos 59 tipos de despesas, os gastos com hotelaria foram os que mais consumiram recursos, que foram aí 13,6 milhões em hospedagem ao longo desses últimos 4 anos, muitas vezes em locais de luxo, contrariando o discurso adotado muitas vezes por Bolsonaro, que era aquele cara super simplão e tudo mais. Ele dizia ser aquele cara simplão, usava camisa falsa de time de futebol, comia ali pão com margarina, enfim, beleza, né? Tá certinho, Bolsonaro, com certeza a gente cai nessa. E aí, agora é a parte interessante, apesar dos 10 maiores gastos estarem ligados à hospedagem, chama a atenção as despesas feitas junto ao restaurante Sabor de Casa, um acanhado restaurante, entre aspas, de Boa Vista, em Roraima. É um restaurante simples mesmo, de fato, se você for ver a foto desse restaurante, mas o que é interessante é, esse local fornece marmitas promocionais a R$ 20. E no dia 26 de outubro de 2021, o cartão do Bolsonaro gastou 109 mil reais nesse local. Enfim, minimamente suspeito aí, né? Vamos continuar a ler o que tem de mais aqui sobre o cartão do Bolsonaro. E o estabelecimento já havia recebido pagamentos de R$ 28 mil reais e R$ 14 mil em setembro. Também em panificadoras, os gastos em vários estabelecimentos passavam de R$ 10 mil, quase 8 salários mínimos de uma vez. Por 20 vezes ao longo do mandato de Bolsonaro foram realizados gastos significativos em uma das filiais da padaria carioca Santa Marta. As notas fiscais variam de R$ 880, menor valor, a R$ 55 mil, que é o maior valor, com média de 18 mil. Ao todo, o estabelecimento recebeu R$ 362 mil reais do cartão corporativo da presidência. Um dos gastos, de R$ 33 mil, foi no dia 22 de maio de 2021, na véspera de uma motossiata realizada no Rio de Janeiro, ressalta o periódico. Outros gastos listados aqui também mostram que foi utilizado o cartão corporativo para realizar 1,2 mil compras em um mercado gourmet de Brasília, onde os gastos chegaram a 678 mil reais. A reportagem destaca ainda duas compras feitas em uma loja da Havan, no Distrito Federal, além da aquisição de artigos em lojas de caça e pesca. Os registros apontam ainda gastos de R$ 1.000 em 11 lojas de cosméticos. Então, o Bolsonaro aí, né, que a gente consegue ver a pele dele em excelentes condições, gastou mais de R$ 1.000 em 11 lojas de cosméticos aí com o um cartão corporativo. Bom, essa era a notícia que a gente tinha para apresentar hoje.
Com certeza ainda vão ter mais desdobramentos em relação a isso. Por exemplo, o deputado federal de São Paulo, Guilherme Boulos, do PSOL, já disse que Bolsonaro, que pagava de cara simples, é um dos maiores mamateiros do país, né? Usando dinheiro público para fazer esses gastos exorbitantes em locais aí simples, enfim, compras com cosméticos, com marmita, enfim. A gente tem aí mais desdobramentos que vão acontecer e com certeza vamos repercutir aqui nas nossas lives e boletins da TV 247. Então não perca a chance de se inscrever e apoiar esse nosso projeto. E também no site do Brasil 247 vão estar lá todas as informações, assim como essa reportagem que a gente leu agora. Meu nome é Guilherme Paladino, vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos, um agradecimento especial a todo mundo que assistiu ao vídeo e até a próxima notícia. Valeu e falou!